E aí, pessoal? Essa não quis falar agora, mas tudo bem. Agora nós vamos lá para a nossa revisão geral, para fazer aquela provinha de sempre. Sempre tem que ter, né, a avaliação aí, ou a prova mesmo, para ter uma notinha. Mas vai ser uma revisão para lembrar, anotar direitinho, ver as equações. Lembrando que é permitido o uso da calculadora, que a ideia principal não é fazer as contas. E conta que eu falo assim, né? Multiplicar, dividir, isso aí vocês vão fazer tranquilamente. Tiver o um número com vírgula. Mas o principal é o entendimento, a montagem, é saber como utiliza, substituir da forma correta nas equações, né? Justamente. Então é muito importante, saiba resolver e montar, certo? A calculadora, como para nós não tem essa... No Enem é tudo feito os números, na verdade, já prontos para ter multiplicações bem fáceis, né? Então nós não preocupamos muito com isso. Mas física, as outras disciplinas, nós não sabemos como é que o professor quer trabalhar com vocês. Só em física que a gente permite. Nós permitimos só em física, né? Sim, né? Não permitimos em outros. Vamos lá, então? Vamos lá. Começando aí a revisão, né, da unidade 2. Oh, desculpa aí. Bom, então revisão geral, unidade 2, né? Circuitos elétricos. Aí vai ter algumas partes, né? Parte 2 e parte 3. Potência elétrica, que é um conteúdo bem light, bem tranquilo. E geradores e receptores, ó. Geradores e receptores, parte 1 e 2. Bom, então aqui é a associação de resistores em série em paralelo, lei de Kirchhoff, né? Vamos lá, associação de resistores. Nós vamos ter em série. O que é série? Se você pensar apenas um caminho. Se tiver apenas um caminho, como seria esse caminho? Um fio. Então, se você pensar, ó, vem aqui passando, ó, perceba que aqui é um caminho apenas, não tem nenhuma bifurcação, dois caminhos diferentes, só tem um. Então, se é apenas um caminho, é em série. Aí você vai ter resistores, receptores, geradores, vários. E aqui, por exemplo, a bateria, que é o gerador, né? Aqui nós temos vários resistores. E para fazer o resistor equivalente, você tem que somar todos eles, direto, R1, R2, ah, é 2, 3, 5, 10, você soma direto, tá aqui como se faz, soma direto. Na corrente elétrica, você percebe que todas essas, ó, e 1 e 2, isso aqui não vai mudar, porque na associação em série, já foi falado, a corrente elétrica, ela não muda. Todos os valores em todos os resistores é a mesma. O que vai mudar vai ser a tensão, ó. Então, cada um vai ter uma tensão diferente. Vai ter uma queda de tensão, né, em cada resistor. Bom, a associação em série também, ó, o que é que você vai ter? Ó, I1, U1, né, que é a tensão, vai ser o resistor 1 pela corrente. Percebo que todos eles é I. Ó. Por quê? A corrente elétrica não muda. Mas a tensão, se você calcular todas elas, você vai ter o quê? A tensão total, que é essa tensão total aqui. Então, vai ter o 1, o 2, o 3 e assim por diante. A soma de todas elas, obrigatoriamente, tem que estar o total, né? Se é 110, 120, 9, a tensão tem que dar o total. Associação em paralelo aí. A tensão elétrica possui o mesmo valor em todo o circuito. Então, no, em série, associação em série, a corrente era igual, aqui a tensão é igual, tem essa mudança, né? A resistência equivalente já é diferente. Resistência equivalente, que o inverso da resistência equivalente é igual à soma dos inversos das resistências que estiverem no circuito. MMC então, vai ter que inverso, ser feito, é, aqui, né? Tem algumas regrinhas, até 2, mas o ideal sempre é fazer MMC. Justamente. Aí o inverso, a soma dos inversos, né? Aí lembrando também que a corrente aqui não é igual. A corrente chega ali, ela vai passar em cada um. Então a corrente total que passa no gerador vai ser igual à soma de todas as correntes que passam em cada um. Isso. Acho que no próximo slide nós temos aí a soma. Tá aí, ó. Lembrando que aqui é mais de um caminho, foi falando agora. Aqui você vê que ele muda, né? Vem para um e depois para outro. Chega ali, divide de novo e aí... Vem somando, né? E a somatória de todas elas tem que dar a corrente total, ela volta, que passa, né, no gerador. Justamente. Ela vai mudar aqui, depois, neste ponto, ela volta a ser I novamente, que vai somar todos eles de novo. Vai se dividindo, se separando, a divisão não é por 2, claro, que não sabe se é igual, e depois vai somando todas elas. E lembrando que a tensão não muda. Lá em série, no caso, é a corrente.
as leis de Kirchhoff. A primeira lei, que é chamada lei dos nós, lembra que nós temos um nozinho, tem um nó ali, ó, no ponto B e no ponto E. Não se pode juntar a resistência que está entre A e B com a de B e C. O nó é para separar, até para fazer resistência equivalente é muito importante saber isso aí, tá? Então, esse nó que se aplica aos pontos de circuito, onde a corrente elétrica se divide, né? Dividir não quer dizer que é por 2, se divide, pode ser 1 ampere, 8 no outro, assim por diante. Isso. Ou seja, nos pontos de conexão entre 3 ou mais condutores, que são os nós, né? Nós temos aí, então, a corrente se dividindo, nós chamamos de lei dos nós. A segunda lei é a lei das malhas, toda a malha, sendo aplicada aos caminhos fechados de um circuito. Você pode ver que tem uma malha aí B, C, D, E e outra malha A, B, E, F. Nós temos duas malhas aí. Tem as malhas e tem os nós. São as duas leis que nós utilizamos. Não se pode juntar resistências que estão em um nó no meio. Então, teria que juntar a resistência BC, CD e DE. Para depois você trabalhar a B, essa equivalente, né? Que faria com BE aí, para resolver nossa resistência equivalente, ok? A lei dos nós, ó, o tanto de corrente que entra no nó tem que ser o mesmo tanto de corrente que sai. Então, é muito importante que a lei, aí que é a consequência da conservação da carga elétrica, né? Não pode se perder carga no caminho. Então, indica que a soma das correntes que chega em um rio, em um nó, é igual à soma das correntes que sai. Rio não, um nó. Isso. Sei o que eu falei rio aí, mas vou rir até. E a lei das malhas, né? A lei das malhas, você pega uma malha, separou a malha, aí você faz aquela questão da soma das tensões, né? Em todas elas. A corrente vai ser a mesma, porque aí é um circuito, a malha forma um circuito em série, um mini circuito, se estiver ligado no outro, claro, né? Uhum. E a conservação da energia permanece. Indica que quando percorremos uma malha em um dado sentido, no caso aí pegou o sentido horário, né? A soma algébrica da diferente de potencial é igual a zero. Fechou um circuito, tem que dar zero a soma total. Somou toda zero, tem que dar zero. Então, tem tensões aí, no caso, o E, né? É, no caso, aí nós temos um receptor, que é mais para menos. Mas no outro lá, na letra E, é um gerador, é menos para mais. Isso. Aí tem uma seta errada da corrente aí, né? Setinha aí, dois aí, né? Isso aqui? É, porque ela está circulando, né? Correto? Foi no desenho aí, pessoal, não preocupa, não. Somou todos, tem que dar zero, né? Isso. Então, vamos lá. E aí, a aula de número 20, circuitos elétricos, né? Daí é falando um pouquinho dos aparelhos, amperímetro, voltímetro, ohmímetro e galvanômetro. Bom, associação mista de resistores é quando você junta tanto série quanto em paralelo, né? Uma associação mista de resistores consiste em uma combinação em um mesmo circuito de associações em série e em paralelo. Ah, como assim? Se você pensar esse aqui, tá? Se você juntar esses dois... Lembra dos nós, né? Não pode pular. Aí você vai ter uma associação em série que está em paralelo. Quem está em paralelo? R2 e R3, mas ao mesmo tempo R2 e R3 está em série com R1. Então, aí se você pensar, ó, deixa eu só apagar esse risco aqui, pronto. Então, aí ó, você tem que esses dois, você pode juntar e fazer apenas um resistor equivalente, o resistor 2,3, por exemplo. Aí você vai ter o quê? Uma resistência equivalente 2,3 que está em série com R1, mas R2 e R3 está em paralelo. Instrumentos de medida elétrica, né? Os instrumentos de medida servem para mensurar, medir, né, grandezas físicas. Os valores medidos podem ser obtidos de forma analógica ou digital, aqui, ó, duas formas, é o ponteiro, né, ou os números aí aparecendo no display desse equipamento. Aqui, geralmente, um multímetro. Bom, amperímetro, obter a medida da intensidade de fluxo de corrente elétrica. Deve-se colocar o amperímetro em série, então ele tem que estar em série no circuito.
Amperímetro ideal, resistência interna nula, né? Porque se tiver uma resistência, vai acabar interferindo na medição. O voltímetro, obter a tensão, né? 110, 220, 9 volts, 12. O voltímetro é sempre conectado em paralelo. Olha só, amperímetro em série, voltímetro em paralelo. Componente a ser que você vai testar. Voltímetro ideal tem a resistência infinita. Quanto maior a resistência do voltímetro, melhor. Quanto menor a do amperímetro, melhor. Para não passar corrente, né? Isso. Galvanômetro pode medir correntes elétricas de baixas intensidades ou a diferença de potencial elétrico entre dois pontos. E para fechar, o ohmímetro, né? Mede a resistência elétrica de alguns componentes que você possa querer saber aí. Aqui o multímetro digital, ele vai medir todos, né? Os multímetros com galvanômetro são chamados de multímetros. Analógico, né? O galvanômetro. Analógico. Em oposição aos multímetros digitais, que possuem um mostrador de cristal líquido. Então aí vocês já viram com certeza alguém utilizando esse equipamento. Ó, a potência elétrica, né? Parte 1. Conceito, potência elétrica em circuitos elétricos, eletrodomésticos e motores. Potência elétrica. Potência elétrica pode ser definida como o trabalho elétrico desenvolvido pela corrente elétrica no período de tempo. Então, é trabalho, né, e tempo. Né? Os resistores são dispositivos elétricos ao serem percorridos por uma corrente, transforma energia elétrica em energia térmica. Esse fenômeno nós chamamos de efeito Joule. Neste caso, falamos que o resistor dissipa a energia elétrica. Então, aqui duas, né? Uma das equações, né? Potência é igual a resistência pela corrente elétrica ao quadrado. Isso aqui nós já mostramos como é que se faz isso. Potência dada em watts, resistência em ohms e corrente elétrica em amperes. E tensão em volts. Ah, qual a equação? Temos essas duas ou a equação do pintinho, né? Do pio. Pio, que é potência igual a corrente vezes tensão. Dessa daqui vocês podem substituir e chegar nessas outras duas ou vice-versa, né? Uma vai chegar na outra. Ah, por quê? Se tiver resistência e corrente, você usa a primeira de cima. Se tiver tensão e resistência, usa essa outra. E se tiver corrente e tensão, usa essa aqui. Cada uma de acordo com o que você tiver de dados, né? Eletrodomésticos e motores, aqui você pode prestar atenção que ele mostra vários equipamentos. E lógico que ele vai dar atenção em cada um, né? Geladeira, liquidificador, celular, todos esses aqui você usa em casa. Motores e alguns eletrodomésticos e quanto eles usam, né? A potência de cada um aqui. Geralmente, o chuveiro elétrico é o que mais consome em uma casa. Bom, a aula 24 fala de geradores e receptores, né? Então, gerador, conceito, curva característica e aplicação. Geradores elétricos são aparelhos que convertem qualquer tipo, né, outros tipos de energia em energia elétrica. Bom, o tipo mais comum de gerador elétrico é o dínamo, gerador de corrente contínua de uma bicicleta. As mais antigas, você teria isso aqui, meu pai usou bastante. Ele fica lá na roda e o que que acontece, ó? Ele gera uma corrente que vai acender essa lanterna e você vai poder andar no período da noite aí tranquilamente. Hoje em dia não, né? As bicicletas, até a bicicleta elétrica já tem. Ela na realidade utiliza, né, a corrente elétrica para movimentar e ao mesmo tempo iluminar também, se quiser. Dínamo aí. A equação do gerador, né? Quando você tem um gerador, você tem aí a resistência vezes corrente, só que aí você tem uma tensão interna, né, que vai ser desse gerador. Então, tem a tensão elétrica que sai nos terminais, eu vou ter a força eletromotriz, né, que é o que vai dar a tensão dentro dele, a resistência elétrica dada em ohms e a corrente elétrica. Bom, observando a equação, só deixar um pouquinho aqui, então é bem simples. Tensão é igual a força eletromotriz menos resistência vezes corrente. Observando a equação do gerador real, temos uma equação de reta, né? Então, mostrando aqui uma equação. Corrente de curto circuito, porque depois de um determinado tempo, ele pode
deixar a máxima corrente que o gerador, né, atinge. Uhum. E quando a corrente é zero, está aberto o sistema, nós temos uma força eletromotriz que é a máxima tensão. Não é isso? Então, são os dois pontos importantíssimos. Lembrando que é uma reta descendente. Isso. Se ela fosse crescente, não seria um gerador. Neste caso, né, o circuito está aberto, isto é, não está ligado a nada, né? Bom. Quando U igual a zero, nós temos a corrente curto-circuito, como eu falei para vocês, né? Uhum. Tensão é zero, é, o fio está ligado direto nos pontos, né, do gerador, direto, então chama de curto-circuito. É a máxima corrente que pode atravessar o circuito. Não tem praticamente nenhuma resistência, tem do fio, né? Mas passa direto. E se fizer isso numa bateria, com certeza o fio vai esquentar e vai... Derreter. Vai derreter ou vai dar aquele estalozinho, né? Soldar ele ali nas pontas, praticamente. Então, corrente curto-circuito é dado pela força eletromotriz dividido pela resistência. Resistência interna, né, do gerador. E agora os receptores, né? Conceito de receptor, falamos gerador, curva característica e aplicações. Ó, o esquema de um receptor. O receptor recebe energia elétrica e transforma, tem uma parte dissipada no seu interior, tanto o gerador como o receptor tem, e transforma essa energia elétrica em outro tipo de energia, né? Isso. Sempre tem uma energia dissipada, que é feito o joule, né? Isso. Até o celular mesmo, quando usa muito tempo, percebe-se isso, que ele aquece, né? Além justamente do som, todo imagem... Todo equipamento esquenta um pouquinho, não tem jeito. Isso. Bom, então aí... A gente usa o E', o Y' para diferenciar do gerador, que o gerador é Y, né? Isso. Essa DDP total é que recebe, como lá dentro... Você precisa fazer funcionar, você tem que fazer o equipamento funcionar ou imaginar um ventilador. E mais o que esquenta dentro do ventilador. Então, Y' é que o ventilador vai entregar em movimento para você refrescar. Uhum. E o RI é dissipado. Os dois juntos vão te dar atenção fora do receptor. Dele, ao contrário, né, do gerador, que é menos, porque ele diminui o que ele entrega. Uhum. E aqui tem que ser mais, senão ele não funciona, né? Exato. A curva característica agora mudou. Ó. Enquanto o gerador era descendente, né, aqui agora é ascendente. Né? Então, agora é uma... Também é de primeiro grau, porque só mudou o sinal de menos e mais. Né? Y' mais RI. Então, é equação de primeiro grau. É uma reta. Só que crescente. A outra é decrescente, é do gerador. Você presta atenção que um ao invés do outro aí, você não se enrola. Você vê que não começa do zero, se começar do zero não é um receptor, é considerado um resistor. São três curvas diferentes, né? Isso. E aqui equipamentos, né, que utilizam ali uma britadeira, né? Uma furadeira, aqui no caso usando bateria, né? Tem alguns tipos, bateria ou ligado na tomada aí, 110, 220. Aqui geralmente isso aqui é ar, né? Ar comprimido. Ela usa ar comprimido para funcionar. Já tem, com certeza, um compressor. O compressor vai utilizar energia, então é um receptor. Transformou energia elétrica lá em movimento do ar, né? Isso, compressão do ar. Aí depois usa o compressor para utilizar. Usa instantaneamente, alguns dá para guardar um pouco. Aqui um carro movido a eletricidade, né? Lembrando que a bateria, quando recebe energia, ela é um receptor, né? Ela pode ser gerador ou receptor. Isso. Quando está funcionando o carro, ela é o gerador. Quando ela recebe para carregar, ela é um receptor. Então, aí, duas utilidades que hoje, né, está sendo usado muito, que é carros, movimento, né, se mover aí, em relação a moto, bicicleta e carro elétrico está crescendo muito, pois as reservas de combustível fóssil tá se esvaindo, né? E a corrida espacial, né? Tem que mandar os robozinhos lá analisar o solo, ver se tem a possibilidade de ter... Isso deve estar em Marte, eu acho. É, geralmente, né? Então, pessoal, é isso aí. Todo equipamento, ele é gerador, ele é receptor. Ele gera, traz algum tipo de movimento, algum tipo d'água, ar ou temperatura para gerar energia elétrica, e outros vão receber para gerar o contrário, né? Justamente. Gerar, no caso, temperatura, gerar calor, né? Energia térmica ou movimento que a gente precisa aí, beleza? Vão lá, façam a prova com calma, leiam com cuidado,
olhem as equações, montem direitinho, com certeza vocês vão tirar uma nota muito boa. Né? Tenho certeza que não vão precisar de barra de recuperação. Não. Mas se for, a gente vai nos Tem uma aula também. Próxima aula. Até mais.